As instruções para policiais que atuam com cães farejadores seguem em Pato Branco. Policiais de oito estados da Federação estão recebendo o curso oferecido pelo Ministério da Justiça por meio da Secretaria de Operações Integradas e outros órgãos ligados à segurança pública. Ronaldo Moreto é delegado-chefe de 14 núcleos de operações com cães de Santa Catarina. Ele conta que trouxe para o curso um instrutor e dois alunos. Além dos conhecimentos que são propiciados aí aos alunos do curso, é, existe também a possibilidade da troca de conhecimento entre os colegas de diversos estados do Brasil que operam nesta área de operações com cães. A integração entre os estados sempre gera bons frutos. A primeira oportunidade que nós temos de estar. É, estarmos aí com os colegas do Ministério da Justiça, bem como com colegas de outras instituições. E é, sempre se colhe bons frutos dessas iniciativas, né? E não vai ser diferente dessa vez. Nas ações diárias, o Ministério da Justiça também integrado junto com, com as operações? Sim, sim. Inclusive no último ano estivemos aí, participamos da operação conjuntamente com o Ministério da Justiça, é, no mês de julho do ano passado, na região da fronteira com o Paraguai. E. Houve aí a apreensão de quase meia tonelada de drogas, munições, é, dentro também dessa iniciativa de curso do Ministério da Justiça e operação conjunta entre as diferentes forças policiais. Também de Santa Catarina está presente policiais do 9 Comando Regional de Polícia Militar de Fronteira, que compreende por mais de 30 municípios do extremo oeste catarinense. Nós sempre procuramos prestigiar esses eventos que são, muito embora são patrocinados pelo governo federal, é, tem um foco bem centrado aqui na nossa fronteira. Então existe essa integração né, do Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, até mesmo com a República Argentina, e a gente sempre procura procurar integrar. Nós temos policiais que fizeram já esse curso em outros, em outros estados, é, recebemos policiais de outros estados fazer curso no nosso estado também, e é muito importante que a gente mantenha né, essa integração e, e esse curso é uma oportunidade. Como foi, como foi anunciado, oito estados participando. É uma oportunidade de a gente ampliar esses laços de integração entre as corporações do, do nosso país, em especial aqui da nossa fronteira. Sua sede é São Miguel do Oeste, mas a faixa é bem grande, né? Sim, são 35 municípios que estão dentro da faixa de fronteira. O nono comando ele, hoje é dividido em dois batalhões, o 11 º que é em São Miguel do Oeste, e o 36o, recém ativado em Cerqueira. e Cerqueira. Então, praticamente do rio Chapecó até a fronteira está dentro do nono comando regional.